Então, esse é o Ascension Backside 360. A galera também costuma chamar de Chilean Turn, porque quem começou com essa moda foi os chilenos. E tipo, o que é o Chilean? É um chest 360 backside, que é no sentido de abrir o peito, você vai empurrar a fita pra cá. Chest 360 backside caindo de butt bounce. E pra fazer isso, tipo, é muito comum uns erros iguais os do Spiro. Quando você cai no chest, você segura a fita, você empurra demais a fita querendo girar, aí você acaba desalinhando, a fita tá aqui, você empurra pra cá, o corpo vai longe, você cai de bunda no chão e quebra o cóccix. Aí, o que eu faço pra me ajudar a marcar um pouco a fita e evitar eu cair fora dela? Eu uso mais ou menos a mesma marcação do butt bounce. Tipo, pra quem já tá acostumado a marcar o butt com a perna da frente, é bem parecido, ó. Se você for reparar, no final do giro do Ascension, eu tô com a perna aqui, girei o 360, antes de cair de butt bounce, dou um toquinho na fita, cai no butt. Essa marcadinha ajuda muito a guiar, e além disso, valem todas as mesmas dicas do Spiro, que é você empurrar primeiro o corpo para cima e não para o lado. Depois que você já estiver no ar, você vai girar com o movimento dos braços e o movimento do ombro e cabeça junto. E isso vai evitar você sair da fita. E o que mais? É, tem vários jeitos de mandar essa manobra. Eu mando da seguinte forma: na hora que eu caio no chest, eu empurro bastante o braço para primeiro já ficar com o corpo na vertical. Eu tô deitado, eu empurro o braço aqui, eu já tô em pé. Aí nisso eu já tô quase no 180 aqui. Aí depois eu giro o braço e o ombro forte para completar o 3,5. Pá, uma marcaçãozinha, cai no butt. Parecido com isso aqui. Essa é uma manobra também muito irada de fazer, principalmente depois do free fall. Fica um movimento de vai e volta, que é da hora. Vou tentar fazer uma vez.